Sabiam que não tem água aqui na vila? Sim, eu já sabia. E a água desapareceu com uma magia que a bruxa do 71 fez. Que magia? O quê? Quer dizer que não tem água aqui na vila? Mas já faz 3 dias, Chaves. Por isso não precisei me enxugar quando lavei as mãos. Bem. Mas o principal é pensar em como resolver esse problema. La réunification pacifique du Vietnam n'aura pas lieu. Saigon s'y oppose. Approuvé par Washington, et ni Moscou ni Pékin ne sont décidés à prendre des risques sérieux pour assurer l'application du traité. Chovendo pra caralho e ainda falta água nessa porra. Como é que pode um negócio desse?